Bom dia, pessoal! Hoje eu vou fazer aquele vídeo falando sobre como cortar a chapa na face, né? Tem um barulho aqui, o cara ligou uma roçadeira, mas aqui é roça, é difícil controlar essas coisas. Mas eu vou fazer assim mesmo, senão eu acabo não fazendo. Então, hoje eu vou fazer esse vídeo falando sobre cortar aqui a peça, quando ela é no diâmetro grande e uma espessura pequena, em vez de você pegar um tarugo e cortar com o bedame, às vezes é mais viável você pegar uma chapa e cortar ela na face aqui, deixando ela cilíndrica. No caso, quem tiver uma placa de quatro castanha pode prender aqui por fora, né, para cortar. Eu não tenho. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar esse bico aqui com a esmerilhadeira para facilitar aqui, ó, na hora de colocá-la no torno. É um material a menos que a gente vai ter que ficar batendo lá a ferramenta para tirar. Então eu vou cortar esse bico com a esmerilhadeira para dar mais ou menos uma acertada aqui, e a gente vai colocar lá no torno, a gente vai acertar o diâmetro de fora para depois a gente cortar. Então vamos lá. E aqui vai ser desse jeito mesmo, ó. A gente vai só prender ela, a peça ela não vai presa na placa, a gente vai só dar uma pressão aqui. Então, o que que acontece? Ele vai ter que tomar bastante cuidado, porque tem que ir aos poucos, né? Porque a gente só tá prendendo a peça com a pressão aqui do contraponta. E é assim mesmo. E vai dar certo. Vamos lá, então. E assim, tem que ter um pouco de paciência, porque ele vai batendo na ferramenta, você vai tirando um pouco. Depois que vai normalizando, aí você consegue tirar um pouco mais e avançar um pouco mais no corte.
Isso pode acontecer. Mas tem que ficar esperto aqui, não pode deixar travar, porque lembrando que a peça está solta lá, ela só está na pressão do contraponto. Já pode trabalhar prendendo na placa, que a gente já normalizou o diâmetro da chapa. Essa é uma situação, você pegar uma chapa e deixar ela cilíndrica para você poder trabalhar depois, um furo, alguma coisa. Então, pessoal, é que inverti a castanha, ó, prendemos aqui a chapa por fora, né? Aí agora nós vamos cortar aqui a face. Qual que é a situação que eu falei que são várias situações, né? O que você pode querer utilizar é o que a gente vai tirar de dentro, né? O diâmetro de dentro, ou você está querendo utilizar o anel que vai ficar por fora aqui. Então, né, nesse momento, você vai ver mais ou menos aqui a medida e vai colocar posicionar a ferramenta mais ou menos, fazer um risco, porque você vai querer definir qual que é a sua prioridade aí, qual que é principal para você, se você vai usar o anel de fora ou se você vai usar o núcleo, o que que a gente vai extrair, né? Então, essas que são as possibilidades, né? De novo, primeiro aqui, ó, deixando a chapa que estava quadrada
cilíndrica e você pode trabalhar ela da forma que você quiser. E depois tirar o núcleo, né? E podendo usar tanto o núcleo quanto o anel. Então eu vou cortar aqui e vou mostrar como é que a gente vai cortar isso. Aqui a gente tem que fazer aos poucos, ó. A gente vai adentrar com a ferramenta e a gente precisa largar o canal, senão a ferramenta entope lá dentro, ela pode quebrar. Aí a gente recua um pouquinho, ó, e vai tirando. Então, essa chapa, ela tem 3,5 de espessura, né? Eu vou aprofundar um pouco aqui, e qual é o macete? É a gente virar ela agora, e sem mexer aqui, ó, para você não perder a sua referência, a sua medida, sem mexer no anel graduado, você vai começar a cortar pelo outro lado. Pra gente, às vezes pode esbarrar na castanha, e outro, fica mais fácil cortar, porque se você entrar muito com a ferramenta, ela pode raspar aqui a parte de baixo e ela pode vir a quebrar. Cortou. Então aqui a gente conseguiu cortar. Agora a gente tem as duas peças, né? A gente podendo usar ou essa daqui, o núcleo, né? Ou tornear aqui para deixar na medida que quiser. Vendo que dá para centralizar, usar aquele esquema do rolamento, né? Aí você coloca, prende lá e consegue usinar o lado de fora aqui para acertar essa medida aqui. Thank you.
Então é isso, pessoal. É dessa forma que a gente costuma fazer para cortar aqui na face. Aí a gente consegue uma peça com uma espessura. Ó, esse aqui tem 3,5. Então, em vez de você cortar com bedame uma peça num diâmetro desse tamanho, você utilizar uma chapa. Ó, aqui está com 102, né? O furo aqui ficou com 65, né? Aqui dá para você fazer uma flange, né, soldado. Então é isso aí. Essa é a forma de utilização do bedame que eu não tinha mostrado. Então agora é mais uma operação aí que vocês podem utilizar. Aposto que muitos já conheciam isso, né? Mas um ou outro não conhece. Então, se eu tiver ajudado mais alguém aí, já tá valendo. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Beleza? Até o próximo vídeo.